E aí, pra quem não me conhece, meu nome é Gustavo. A galera me conhece por G1. Eu faço parte da galera aí do grupo do DDR, tá ligado? Vou comandar o canal aí, junto com a galera e tal. E eu vou explicar pra vocês um pouquinho mais como vai ser o canal, entendeu? O canal aqui tem como objetivo filmar nossos rolês. Todo mundo louco, filmar os rolês, as brisas, os memes, putaria, as baladas, enfim, os acampamentos, os rolês que a gente dá, né? Porque é diferenciado, a galera é muito louca. E aí vai rolar muito meme, muita risada, vocês vão curtir pra caralho. Se você gosta desses rolês, já deixa aquele joinha lá, tá ligado? Inscreve ali no canal e vral. Ah, lembrando também que esse canal aqui não é pra prejudicar ninguém não, tá ligado? Nos rolês a gente vai filmar só as partes que não prejudica a vida profissional e pessoal, porque todo mundo aqui tem um trampo, né? Tem família, tá ligado? Então, tudo com respeito aí, demorou? Vai ser da hora, você vai ver. É o seguinte, mano, nós tá mandando um rolezinho bravo aqui, mano. Nós tá fazendo uma fogueirinha suave, só os parça de boa. Se liga o rolê, roda a vinheta. E aí, mano? Donos do rolê, irmão! Oi, chocolatinho, seu amiguinho, vamos chapar? Quero ver! Mas tá no rolê. Yuri, vamos beber um negócio aqui. Ô, Gustavo! Não, agora! Meu irmão, velho! Noel? Tá fugindo porque logo vai comer. Maresia, sente a maresia, maresia. O negócio é o seguinte, galera, nós tá ensaiando aqui na casa do João, entendeu? E aí agora olha o momento bad. Hoje a noite não tem igual. Eu estou sem ela. Já não sei onde procurar. Onde está meu amor? E aí, galera, nós tá chegando aqui em Paraíso, vai fazer um showzinho hoje no bar da Silene. Estamos aqui com meus parceiros aqui da banda Máfia Nacional, dá um salve aí! E aí, galera, beleza? Isso aí, é bem quietinho mesmo. É porque eles não tá tonto ainda. Na hora que eles ficar tonto, você vai ver como é que esses caras falam. Eu vou mostrar pra vocês um pouquinho da como é que vai ser o show pesado. Valeu! O sol, vê se não esquece. Chegamos aqui no bar, tá ligado? Agora nós vai fazer um showzinho. Começando a chegar a galera aqui, entendeu? E é isso aí, mano. Olha o Gui lá, ó. Vê se enriquece a minha melanina. Só você me faz sorrir. E quando você vem, tudo fica bem mais tranquilo. Oh, tranquilo. Que assim seja, amém. O seu brilho é o meu abrigo, meu abrigo.
careta, ai meu Deus, o diabo é careta. Não lembro se uma era, se uma careta. Não desce o chat quando elas como careta. Seu careta! Não, vamos tirar uma foto aqui, vai. Isso aí, galera, vamos tirar uma foto depois do rolê, né? Porque foi muito bom, tá ligado? Isso aí, vamos tirar uma foto. Não é foto, Nossa senhora, a polícia, chama a polícia. Ô Gui, o que você fala sobre... Não, vem cá. O que você fala sobre o show de hoje? Como é que foi? Maravilhindo! Maravilhoso! Como é que foi? Maravilhoso! Errou na V, caralho, borracha! Mano! Valeu, hein? Galera, acabou o show aqui, tá ligado? Acabou o show. Agora nós vamos aqui pra casa do brother meu, do Flavinho, tá ligado? Agora nós vamos mandar aquele rolezinho pesado depois do show. Dos DDR aqui só tá ligado? Só tá 2, eu e o Igão. Mas todo mundo é do rolê. Caralho, se liga só essa fita aí, caralho. Se liga. Se liga, vamos fumar um largas. Olha o Igão aí do DDR, mano, tamo junto. O que você tem de falar do rolê de hoje? Fala aí. Mano, que rolê pica, fala aí, mano. Pica demais, cê é louco. Olha aqui, nós tá montando um Nargs aqui bravo, mano. Olha lá, esse aqui é o Ricardão. Ricardão, olha só que beleza. Manda um salve aí, Ricardo. Manda um salve. Manda um salve. Manda um salve. O que eu tenho a falar do rolê de hoje? O que você tem a falar? Ó, tá tranquilo, tá favorável. Tá tranquilo, tá favorável. Vai, um brinde pro Zé Galcão. Caralho, mano, socialzinha de buenas. Tá faltando as galera, mano, mas eu não sei lá onde que tá, mano. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver. Deixa eu falar, Bagulho. O que você tem de falar do rolê de hoje? Cara, muito top, velho. Rolê muito top. A palavra top, gente, é uma palavra em inglês, como uma palavra qualquer, que significa uma coisa muito linda, uma coisa extremamente belíssima. Isso aí, né, galera? Voltando do rolê. Fala aí. Bravíssimo. 2 dias de rolê quase. 2 dias de rolê, Nossa senhora. Daquele pique. Daquele pique.